ontem ele foi conhecer uma figura, uma telespectadora lá de Várzea Grande, que ganhou o prêmio da semana passada, o ventilador que nós entregamos para o vídeo mais criativo. Deixa eu conversar com o Kaique, trazer ele aqui para o telão do Comunidade mais uma vez. Kaique, você foi até que bairro? E Dona Neide é uma figuraça, né, meu querido? Figuraça, Trindade. Inclusive mandou um beijo para você. Tô aqui já externando aqui o carinho que a Dona Neide tem com a equipe do SBT Comunidade. Ela mora no bairro Jardim Primavera, em Várzea Grande, e ela tava precisando realmente de um ventilador Mondial novo, Trindade, porque o ventilador que a Dona Neide estava usando lá para espantar um pouco o calor na casa dela, não estava muito bem nas pernas não, hein? Eu acho que chegou no momento certo e a gente vai acompanhar agora um pouquinho da história dessa incrível mulher, dessa figuraça, a Dona Neide, lá do bairro Jardim Primavera, que venceu a nossa campanha aí do vídeo mais criativo ao SBT Comunidade. Bora acompanhar agora. Meu povo, e chegou o grande dia de entregar este ventilador da Mondial para a ganhadora do vídeo mais criativo que foi enviado ao nosso Comunizap. Alô, Dona Neide, do bairro Jardim Primavera, em Várzea Grande. A equipe do SBT Comunidade tá chegando e você acompanha com a gente a partir de agora. Vem com a gente. Acabei de chegar aqui no bairro Jardim Primavera, em Várzea Grande. Esta é a rua da ganhadora do ventilador da Mondial. E aqui, ó, é a casa da Dona Neide. Vamos ver se ela tá esperando a gente. Ô, Dona Neide! Olha, ele até gritou já. Tava esperando a gente. Dona Neide! Como que a senhora tá, Dona Neide? Tudo certo? Tudo bem, graças a Deus. Um pouco suada, mas tamo aí. Tá suada por quê? Tá calorzão demais. Tá muito calor. Calor é apelido. E o ventilador da senhora não tá dando conta do calor? Tá de jeito nenhum. Ai, gente do céu. Ganhei um, né? Será? Não sei. Não sei. Vamos ver ainda, vamos ver ainda. Vamos chegar aqui na casa. Podemos entrar, Dona Neide? Pode entrar, pode vamos entrar. Vamos entrar um pouquinho pra conhecer a casa aqui da Dona Neide. Ver vocês aqui, um prazer receber aqui. Aqui é minha casa. Dona Neide, há quanto tempo que a senhora mora aqui no bairro Jardim Primavera? Tem 2 anos. Aqui em Várzea Grande. Várzea Grande. Aqui é uma casa da minha irmã. Ela tá na Bolívia e eu tomo conta da casa dela. E a senhora é varzegrandense? Sim. Eu sou mineira, né, uai? Mas eu já me considero cuiabana. Dona Neide, a senhora tem filhos, netos? Tem filhos, tem 3 filhos. Meus filhos moram em Cuiabá. E tem 6 netos. 3 netas e 3 netos. Família grande. Família grande, graças a Deus. Família Borges, né? Família Borges é grandona. Família Borges é gigantesca. Agora, Dona Neide, é o seguinte, que vídeo é aquele que a senhora mandou pra gente lá no Comunizap se refrescando na caixa d'água, mulher? Pois é, mas a gente tem que, né? Tem que fazer o quê? Tem que tomar banho, né? Senão não aguenta o calor. E aqui a minha piscina é a caixa d'água. Né? E até aquele gritinho que fala assim, ui, é porque a água lá no fundo da caixa estava gelada. Tava gelada, mas refrescou pelo menos. Refrescou, ajudou bastante. E cadê a caixa d'água? Eu quero conhecer a caixa d'água que a senhora mandou. Vem, vamos conhecer aqui. Olha só que maravilha, aqui a gente... tá a minha piscina. Ó, aqui tá a piscina improvisada, né, Dona Neide? É verdade. Foi daqui que a senhora gravou então o vídeo lá pro nosso Comunizap. Gente, ó, foi daqui. Oh, que maravilha. Tá bem tampada, né? Porque senão sabe, não pode deixar, né? Destampada, que senão os pernilongos acham. Acha aí. Mas aqui a água tá gelada. Tá gelada, ela pega sombra aqui, ó. E aí quando eu entrei, tava morninha, aí eu fui chegando no fundo, tava gelada, eu... Ai! O Trindade adorou o vídeo da senhora. A senhora sabia disso? Mas ele tá me devendo uma visita, né? Porque ele falou que vinha. Falou que vinha, né? Falou que vinha. Mas aí ele me mandou aqui e estou representando não somente ele, mas toda a equipe do SBT Comunidade. Cadê o ventilador da senhora? Quero ver o ventilador da senhora. Como que tá o ventilador da senhora?
Olha só, esse é o ventilador. Mostra aqui, Nino Silva, ó. Este é o ventilador que a dona Neide tá usando. É esse aqui. É esse daí. Isso aí espanta calor, dona Neide? Uai, fazer o quê? Tem que espantar, né? Não, ele gira forte. Gira forte. Gira. Já faz anos que eu tenho ele. Deus tem sustentado ele até chegar ao novo. Quanto tempo mais ou menos? Ah, ele tem mais de 6 anos. 6 anos? E a senhora não trocou o ventilador? Troquei nada, agora eu vou trocar, né? Por um novo, né? E a senhora tá louca querendo um ventilador novo? Com certeza, eu vou estrear ele hoje. Vai estrear ele novo? Eu vou estrear hoje. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou então presentear a senhora, dona Neide, que enviou o vídeo ao nosso Comunizap, o vídeo mais criativo lá pro Trindade. Trindade, ó, dona Neide tá aqui, hein? Bairro Jardim Primavera. Uma visita, viu, Trindade? Você não vai ganhar suco de jiló. Você não vai ganhar suco de jiló. Só os meninos. Tá vendo? Ó, o suco de jiló. Eu vou tomar o suco de jiló da senhora. Vai. É bom demais. Vai refrescar. Ajuda a refrescar também junto com o ventilador. Demais da conta. Demais mesmo. E além disso, é bom pra saúde também, né? Então, eu vou fazer o seguinte. Dona Neide, incentiva quem tá em casa a enviar o vídeo lá, porque quem sabe, quem tá assistindo a gente aqui, não pode ser o próximo ganhador do ventilador igual a senhora? Com certeza. Continua enviando seus vídeos aí, suas fotos. Toma banho na caixa d'água, toma banho na mangueira. Continua enviando, que o próximo vai ser você, tenho certeza. Então eu vou dar aqui o ventilador pra dona Neide. Espera só um pouquinho que eu vou buscar lá no carro, tá? Aqui, dona Neide, o prêmio da senhora. Deixa eu entregar aqui com todo cuidado. Olha aí, ó. Tá certo. Vamos abrir esse ventilador? Vamos ver o ventilador novo? Olha aí! Tá feliz, dona Neide? Demais da conta, demais. Primeiramente, agradecer a Deus, né? Porque sem Ele nós não somos nada. Ele permite tudo na nossa vida, né? Então Deus permitiu que eu ganhasse esse para descansar aquilo ali, ou às vezes até mesmo doar para uma outra pessoa que está precisando também, né? E agradeço vocês todos aí da SBT, da programação, que Deus continue abençoando vocês. Já vamos estrear ele aqui agora. Vamos. Mas na conta, Jesus amado. Que potência, hein? Que potência, hein, ó. E aí, eu parei de suar aqui agora. Ai, Jesus, maravilhoso, né? Que Deus abençoe as lojas também, né? Lógico, claro. Daí, né? Claro. Agradecer a todo mundo que está envolvido aqui nessa campanha do SBT Comunidade. Depois que nós refrescamos, nós corremos pra caixa d'água. Da caixa d'água, nós vem pra cá de novo. Fica nos dois justamente pro calor não ter vez. Que Deus abençoe o pessoal da loja, né? Que eu tenho certeza que é uma doação, né? Das lojas, então que Deus continue abrindo as portas pra eles. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar tchau lá pra todo mundo lá, dona Neide. Dona Neide, vencedora aí do vídeo mais criativo do SBT Comunidade e levou aí o ventiladorzão. Obrigada. Tchau, gente, até a próxima, valeu. Deus abençoe vocês. Ó, adorei. Eita glória! Eita glória! Figuraça, dona Neide. Olha a coisa linda essa moça, moradora lá de Várzea Grande. Dona Neide, fica tranquila, quando a senhora menos esperar, eu tô aí batendo na sua porta. Eu quero experimentar agora suco de jiló. Você já tinha ouvido falar em suco de jiló? Segundo o pessoal que foi lá, receita de família da dona Neide. Eu queria experimentar, dona Neide. Pra senhora, ó, um beijo.
Que Deus te abençoe com ainda mais saúde, com ainda mais paz, mais prosperidade ainda para você e para toda a sua família. Muito obrigado de coração por ter recebido a nossa equipe tão bem, por ter ajudado a construir essa matéria tão bem-humorada. É muito legal contar esse tipo de história, compartilhar esse tipo de conteúdo aqui. Numa manhã muito movimentada, com muitas ocorrências, com muitas notícias tristes, vem a dona Neide irradiando luz para toda a nossa equipe, para todos os nossos telespectadores. Que Deus abençoe muito a senhora. Ó, mais uma vez, ó, muito obrigado pelo carinho da companhia.